Essa semana eu terminei uma capacitação que eu participo, né, dentro de um programa de educação inclusiva, né, e eu estava falando especificamente sobre comunicação aumentativa e alternativa no contexto educacional, porque era uma formação voltada para professores, né, de uma rede de escolas particulares. E uma questão que surge sempre quando eu estou fazendo essa abordagem mais voltada para a escola, né, em assessoria, em consultoria, são as questões relativas ao contexto educacional e ao contexto clínico. Né? E essa eu acho que é uma dúvida mais comum do que a gente pode imaginar, ou às vezes as pessoas nem consideram a importância de definir e perceber que existem propósitos diferentes em uma linha ou outra de atuação. Então, eu quero trazer um pouquinho de informação para trazer também luz e clareza a essas diferentes abordagens aqui de trabalho, né, envolvendo a escola e apoiando os processos de inclusão, tá? Mas vamos começar do começo. Primeiro, vamos olhar o que é a comunicação aumentativa e alternativa, né, e o seu propósito, tá? Então, a gente pode olhar para a comunicação aumentativa e alternativa e pensar tanto, né, ela lá na ponta, sendo a voz da pessoa com necessidades complexas de comunicação, então alguém que precisa desse apoio porque tem restrições na comunicação, tem uma fala que não é suficiente para dar conta de todas as suas necessidades cotidianas, então a comunicação aumentativa e alternativa ela se torna a voz dessa pessoa. Tá? A gente também pode pensar, e eu acho que nesse sentido é que a gente precisa direcionar a nossa reflexão, que a comunicação aumentativa e alternativa ela também é um campo, né? É uma área de atuação, assim como existem outras áreas específicas também. Né? Então, no contexto educacional, tem a educação especial como uma ciência, tem também, né, e eu estou falando educação especial, não estou falando sobre escola especial, que aí é diferente a nossa percepção, mas a gente tem o campo. Comunicação aumentativa e alternativa é uma área, é um campo, né, de pesquisa, de aplicação, de desenvolvimento. Né? Então, quando a gente pensa no campo da comunicação aumentativa e alternativa de forma mais abrangente, né, a gente vai ver que a gente olha, né, e faz uma articulação de estratégias, de recursos, de técnicas, né, e a gente vai utilizar também os meios simbólicos que vão apoiar essa comunicação. Quando eu uso o termo meios simbólicos, né, que é uma palavra um pouco mais técnica, nada mais é com a forma de representação de linguagem. Né? Então, como é que eu posso representar linguagem? Ou como é que eu posso representar as palavras? Eu posso representar as palavras por meio do texto, eu posso apoiar essa compreensão por meio de imagens. Né? Então, são dois caminhos ali de utilização de meios simbólicos. Os gestos, eles podem também, quando a gente consegue, né, criar uma representação visual, eles podem também nortear esse processo. Então, os símbolos, né, eles podem ser palavras, eles podem ser imagens, ele pode ser gestos, né, a própria voz, né, a própria fala armazenada, né, ela funciona também como símbolo. E quando eu estou utilizando um sistema de comunicação aumentativa e alternativa, principalmente quando ele é de alta tecnologia, a gente está utilizando isso num tablet ou no celular, eu estou juntando diferentes meios simbólicos. Né? Então, eu tenho a palavra escrita, eu tenho a imagem, às vezes a imagem é a imagem de um gesto. Vocês veem como a gente faz essa junção de meios simbólicos, né, ou meios representacionais da linguagem, e eles ficam disponíveis aí, né, ou em meios impressos ou em meios digitais, né, como aplicativos, e eles favorecem a comunicação da pessoa. Então, a gente vai ter a pessoa com restrições na fala em mente. Se eu estou pensando em um estudante, a gente vamos pensar assim no contexto educacional, que é o que eu estou querendo fazer as pontes, então a gente movimenta os conhecimentos desse campo para apoiar a
conversa, as interações com outras pessoas por meio daquele recurso, ok? Então, assim, é claro que se nós estamos olhando para a comunicação aumentativa e alternativa como a voz da pessoa, então é óbvio que ela vai ser importante em todo lugar. Pode ser na clínica, pode ser na escola, pode ser no passeio, pode ser no clube onde ela frequenta. Tá? Então, assim, a comunicação aumentativa e alternativa, ela pode e deve estar em todos os lugares. Ela pode e vai ser utilizada na clínica e também na escola. Tá? Agora, o como e o porquê vão variar de acordo com o contexto onde a gente está inserido. Tá? E aí eu quero fazer essa divisão entre a perspectiva clínica da atuação com a comunicação aumentativa e alternativa e a perspectiva educacional desse trabalho. Tá? Então, assim, vamos começar pela clínica. Então, a perspectiva clínica, em geral, tem foco no desenvolvimento do indivíduo. Né? Então, o indivíduo, como essa pessoa está desenvolvendo linguagem, como ela está melhorando a sua comunicação, né? Então, esse acaba sendo o foco do trabalho mais clínico. Nesse contexto, a comunicação aumentativa e alternativa, ela vem como um apoio ao processo terapêutico e ao alcance de metas específicas de comunicação, de desenvolvimento da linguagem. E aí o profissional adiante, né, que está atuando clinicamente no caso, vai definir, né, em colaboração com a família, em colaboração com a própria pessoa, esses objetivos, certo? Bom, algumas características desse trabalho, né, é que, em geral, o profissional, o fonoaudiólogo, às vezes o terapeuta ocupacional, personaliza esse sistema para aquela pessoa. Né? Então, o olhar é voltado para a criança ou para o aluno, o progresso, as necessidades, as habilidades que aquele aluno tem. Tá? A entrada da comunicação alternativa na escola, quando ele parte de um trabalho clínico, ele meio que se dá como uma forma de extensão do trabalho clínico, ou seja, a gente quer alcançar os melhores resultados para aquela pessoa e a gente também ajuda aí a escola a colaborar nesse processo e na generalização, na utilização, né, na consolidação desse trabalho, né, em outros contextos também, certo? Então, aqui a gente tem esse recorte, tá? Então, quando a gente tem o tablet que vem configurado com o vocabulário específico, né, com os interesses daquela criança e que dão sustentação aos objetivos terapêuticos, então, aqui a gente tem toda uma linha de trabalho que ela é clínica na sua natureza, certo? Bom, agora a gente também, quando começa a olhar de um outro ponto, né? Ou seja, a escola em si. Então, a escola ela vai ter aí outros propósitos, tá? E uma outra necessidade. Então, dentro de uma lógica de educação inclusiva, de sociedade inclusiva, nós precisamos garantir sempre acessibilidade. E acesso à comunicação ou acessibilidade comunicativa, ela é fundamental para que a gente possa garantir participação social, aprendizagem e as interações e apoiar as interações aí no contexto escolar. Tá? Então, a linguagem e a comunicação ela é essencial como ponte para acesso, para interações, para o desenvolvimento. Não há desenvolvimento fora da linguagem, né? Então a gente interage, a gente troca mensagens, a linguagem ela perpassa todas essas práticas. Quem não tem acesso de alguma forma à linguagem, ela acaba ficando aí excluída de vários processos, mesmo que, por exemplo, ela esteja na escola sem a comunicação aumentativa e alternativa, ela não tem acesso. É muito mais fácil a gente entender isso quando a gente compara, por exemplo, com uma situação, né, relativa à deficiência física. Então, se alguém usa uma cadeira de rodas e não tem uma rampa, não tem elevador, ela fica impedida de participar, ou ela fica dependente de outras pessoas também em termos de autonomia. A mesma coisa acontece com a comunicação.
Então, a acessibilidade, ela é um direito da pessoa com deficiência e ela é necessária em todos os lugares. Quando nós estamos na escola, é fundamental também garantir a acessibilidade comunicativa, tá? Então, esta é uma primeira questão, é o objetivo que a gente tem também na escola. Nosso foco, nesse caso, é eliminar barreiras de comunicação e favorecer a inclusão. Então, toda pessoa com restrições na fala e na sua comunicação, ela experimenta barreiras de comunicação. O foco do trabalho visa a gente identificar e eliminar essas barreiras na escola, que, inclusive, é um dos papéis mais importantes do profissional do AEE, do atendimento educacional especializado. Identificar e buscar estratégias, ferramentas para eliminar essas barreiras, certo? Então, algumas características da utilização da comunicação aumentativa e alternativa na escola, portanto, acaba sendo trabalhar essa forma mais coletivamente. Então, a escola, ela pode pensar no sistema de comunicação aumentativa e alternativa que atenda a esses estudantes que precisam desse apoio à comunicação. Então, ela não precisa ter em vista apenas um estudante, mas ela pode pensar na variedade de estudantes que estão na escola e das necessidades e buscar algo que seja comum, né? Então, a gente pode ter um sistema de comunicação aumentativa e alternativa que possa ser utilizado de forma mais abrangente, tá? Não sei se você conhece o Project Core, né, que é um programa de apoio à implementação da comunicação aumentativa e alternativa. O Project Core trabalhava com uma prancha impressa ou digital, poderia ser também, com 36 palavras principais, onde muita da comunicação era mediada por esse recurso. E esse era o mesmo recurso que poderia ser utilizado para todas as pessoas, né? Não significava que precisava e deveria ser o único, mas pelo menos aquele recurso era um recurso que servia e é utilizado de forma ampla e abrangente no contexto da escola. Então, assim, existia uma língua comum. E vamos pensar, né? Embora a gente fale que o ideal é a gente sempre personalizar um sistema de comunicação aumentativa e alternativa, vamos entender que a personalização ele serve para a gente aproximar o recurso, que é a voz, né, da pessoa que utiliza aquele recurso. Então, quais são as pessoas da vida daquela pessoa, os lugares que ela vai, que são diferentes, né, entre si, de que a gente possa incluir nesse sistema os interesses da pessoa. Mas vocês percebem que esses são elementos que são elementos adicionais. A língua portuguesa, ela vai continuar sendo a língua portuguesa que todo mundo usa, né? Eu uso o João, a Maria. Então, a língua portuguesa é uma só. Então, a gente pode pensar, e devemos pensar, inclusive, o sistema que é personalizado deve levar em conta o vocabulário que é mais frequentemente utilizado de forma geral, certo? Então, existe uma língua comum, certo? E a gente pode pensar também que o contexto educacional, o contexto da escola, vai ter um vocabulário que é frequente para o contexto da escola também. Então, eu sempre defendo que a escola, ela precisa pensar o seu próprio sistema. Ela precisa, né, antes de que um aluno com necessidades complexas de comunicação chegue, pensar e ter recursos que possam ser utilizados. Porque se eu depender de quando chegar o aluno para fazer a personalização, isso leva tempo. Esse aluno, né, pode ficar sem acesso à comunicação. E nós podemos fazer com uma boa fundamentação ou colocar à disposição deste aluno um recurso que o ajude a iniciar as suas interações independente de qualquer coisa. Quando também a escola ela é proativa em relação a isso, e já define um sistema com uma organização específica, considerando as palavras que são mais frequentemente utilizadas, o contexto da escola, os locais da escola, né? Aquilo que acontece na escola. Então, a gente tem diferentes aulas e professores. Se nós fazemos uma antecipação e organização desse sistema para essa finalidade,
É claro que a gente já está se adiantando, né, em relação a prover a acessibilidade comunicativa, que é um aspecto extremamente importante, e vamos pensar aqui também, em termos de articulação do trabalho educacional, se eu tenho um sistema, eu consigo fazer a preparação dos profissionais, né, dos professores, da equipe, inclusive funcionários que trabalham na escola, para a utilização desses recursos. Imagina o quão importante é a identificação e, na verdade, essa ação por parte da escola, né? E me conta aqui se você já tinha pensado nisso, porque nos meus anos de experiência, para mim isso está cada vez mais claro como sendo algo extremamente importante, né? Inclusive para que a gente possa ser mais propositivo, em vez de reativo, né? Tendo que sempre responder às demandas que às vezes vêm da clínica, né? Que são importantes, inclusive, mas elas não têm em vista a coletividade, elas têm em vista os objetivos e as necessidades de uma pessoa específica, certo? Então, assim, a gente vai ver essas diferenças aqui, né? Espero que eu esteja conseguindo explicar direitinho, senão você traz a tua pergunta aqui que depois a gente pode expandir e aprofundar em outro tema. Então, vamos fazer aqui um resumo, tá? Diferenças chaves entre a utilização clínica, né, ou a abordagem clínica no uso da comunicação aumentativa e alternativa e a abordagem educacional da comunicação aumentativa e alternativa. Então, assim, em termos de foco principal, a clínica, a gente foca o desenvolvimento da linguagem e da comunicação para uma pessoa específica. Sobre a perspectiva educacional, nós estamos pensando principalmente em acessibilidade e participação no contexto da escola e para além, né? O escopo do trabalho clínico, em geral, tem como alvo uma pessoa, né? Ou os parceiros mais próximos daquela pessoa também, por exemplo, né? E a escola pensa aí em toda a comunidade escolar. Quando se trata da personalização, a gente vê que, no contexto clínico, a gente tem um alto nível de personalização, né, com definição de vocabulário e recursos mais específicos, tá? E a personalização no contexto educacional, ela pode ser mais moderada, né? Onde a gente pode, sim, com o tempo, até fazer uma personalização, mas a gente, para iniciar um processo, nós pelo menos precisamos ter uma personalização ali moderada, com uma definição de um vocabulário que é frequente e faz sentido no contexto da escola, né? Então, isso também é uma diferença. Em relação ao responsável, na área clínica, a gente vai ter, em geral, um profissional com uma abordagem clínica de trabalho, certo? Na área educacional, em geral, quem vai encabeçar esse processo vai ser o profissional do atendimento educacional especializado, do AEE, né? E isso pode ser feito em articulação ali com outros professores, né? De uma forma que contemple e também leve em conta o trabalho educacional, então outras pessoas podem participar também colaborando nesse processo, como a coordenação pedagógica, supervisor escolar. Então, enfim, depende da equipe escolar a condução deste trabalho, tá? E em relação à meta, o objetivo mais importante, então, no trabalho clínico, às vezes tem a comunicação funcional, às vezes a definição de metas de desenvolvimento de palavras, ou se esse indivíduo está utilizando uma palavra de cada vez, ou se ele está ampliando para frases mais longas, 2, 3 ou 4 palavras, enfim, né? A questão do progresso mesmo dentro de um plano terapêutico que é desenvolvido para este estudante, certo? E na comunidade escolar. Na comunidade escolar, a gente tem esse propósito de utilização deste recurso para promover a inclusão, para aumentar a autonomia, para apoiar os processos de ensino e aprendizagem desse aluno,
né? O processo de ensino e aprendizagem, ele é mediado por linguagem. Então, a utilização do recurso de comunicação aumentativa vai apoiar aí esse objetivo e essa meta maior, certo? Então, aqui a gente tem essas diferenças. Agora, pontos de atenção, tá? Que a gente precisa ter. Então, é importante que quem está atuando na clínica, ao entrar no contexto da escola, esteja sendo sensível em relação às demandas coletivas e estruturais da escola. Então, a clínica, às vezes, os atendimentos são 1 a 1 ou em pequenos grupos. Tá? Na escola, nós temos muito mais pessoas envolvidas, nós temos uma complexidade muito maior. Então, eu tenho um estudante, um indivíduo com necessidades complexas de comunicação, interagindo com outros alunos, interagindo com o professor, interagindo com o profissional. Dos profissionais que trabalham na escola, equipe de apoio, né? A gente tem a interação, às vezes, até com outros pais, outras famílias. Então, vocês percebem que há uma diferença, né? Então, e às vezes os profissionais, com um recorte clínico do trabalho, eles trazem para a escola uma série de demandas que a escola tem dificuldade de acomodar, porque a escola tem uma outra dinâmica, uma dinâmica mais coletiva, uma outra estruturação. Então, a gente precisa aí, né, por parte dos profissionais com enfoque clínico, uma sensibilidade, né? Não se trata de impor, mas se trata de observar e dialogar sobre formas e caminhos onde a colaboração entre o trabalho clínico e o trabalho educacional traga os melhores resultados e benefícios para o estudante com necessidades complexas de comunicação. Esse é o grande objetivo que a gente tem, tá? Então, é importante, tá? Por outro lado, aí as escolas nem sempre entendem a importância de integrar a comunicação aumentativa e alternativa ao currículo e à vida escolar, tá? Então, isso aqui é um aspecto gravíssimo, tá? Porque quando a escola não está percebendo a necessidade da comunicação aumentativa e alternativa, ela não está também percebendo o quanto o aluno fica excluído nesse processo. Então, às vezes, na escola, a gente ouve da equipe alguma coisa assim, não, mas eu entendo tudo que ele quis dizer, tudo que ele quer dizer. Ok, né? Você pode achar que entende tudo que ele quer dizer, porém, ele pode querer dizer mais coisas. E a gente não tem como saber se ele não tiver um recurso de comunicação aumentativa e alternativa, né? E o fato de eu entender, né, por exemplo, o professor está dizendo, né, eu entendo o que ele quis dizer, mas os colegas entendem, a equipe entende, se ele cruzar com o pai de um coleguinha no corredor, ele vai conseguir se comunicar? Então, assim, a gente precisa pensar nesta integração da comunicação aumentativa e alternativa como um apoio, né, a todas as circunstâncias que acontecem no contexto educacional. Então, não é só o professor que precisa entender o aluno. Mais pessoas precisam entender, apoiar e também, né, dar sustentação a esse processo de avanço da comunicação no contexto educacional. Tá? Então, assim, o que é o ideal? O ideal é sempre a colaboração, né? Nessa troca entre o trabalho clínico e o trabalho escolar. Tá? Então, até nesse sentido também, o que eu costumo pensar é que a gente, quando fala do campo educacional, a gente pensa na coletividade da escola, mas a gente pensa também no sistema, né? No sistema educacional. O que, se a gente tirar os olhos do nosso umbigo e a gente olhar de forma abrangente, o que acontece é que, assim, se a gente pensar sistema público, se a gente pensar na grande quantidade de escolas que estão distribuídas em todos os pontos, muitas vezes, principalmente nas condições socioeconômicas menos privilegiadas, talvez o acesso à comunicação aumentativa e alternativa se dê pela escola, por meio da escola. Então, é sempre importante que a escola perceba a relevância do trabalho que ela pode vir a desempenhar, né? E a necessidade mesmo de atuar nessa frente. Porque o acesso aos serviços clínicos, às vezes, ele está possível para um grupo muito restrito
de estudantes. Né? Então, mesmo na clínica, mesmo na atuação clínica, no sistema educacional, no sistema único de saúde, às vezes ela não está disponível, né? O profissional, principalmente em cidades ali onde as questões da organização do sistema não estejam suficientemente contempladas. Então, se a escola entende desse processo, se estrutura para conduzir esse processo, ela pode ser a porta de entrada da comunicação aumentativa e alternativa na vida desse estudante e também na vida desta família. Né? Então, ela não apenas colabora para a aprendizagem, educação e desenvolvimento desse aluno, mas ela está trazendo um resultado ali extremamente importante também para a vida dessa família, para a vida da família estendida, da participação e da inclusão desse aluno, inclusive em outros contextos também, certo? Então, a importância e a relevância da implementação da comunicação aumentativa e alternativa pela escola, ela é extremamente importante. Tá? E aí, às vezes, a gente não se dá conta o quanto pode ser relevante e necessário essa atuação, certo? Então, assim, é importante, diante de tudo isso que a gente conversou, lembrar, né, que a comunicação alternativa, né, a comunicação aumentativa e alternativa, ela não é só sobre dar a voz, né? É sobre também a gente criar esses contextos em que essa voz possa ser ouvida, compreendida, valorizada. Né? Se no trabalho clínico, às vezes, o foco acaba sendo mais o indivíduo, os parceiros de comunicação, como pais, etc., inclusive, mesmo quando a gente chega na escola, de ajudar essa escola a se comunicar melhor com aquele indivíduo, tá? Na escola, a gente tem uma outra porta de entrada, né? A gente tem esse foco mais comunitário, esse foco da comunidade em si. Né? E assim, quando essas duas propostas de trabalho, elas se encontram, gente, é o melhor dos mundos, né? Porque a pessoa que precisa da comunicação aumentativa e alternativa, ela, né, consegue, com certeza, mais possibilidades ali de que a comunicação alternativa traga para ela muitos benefícios e seja, enfim, um apoio constante ao seu desenvolvimento, né? Principalmente quanto mais cedo essa introdução acontecer e quanto mais tempo ela consistentemente permanecer sendo utilizada para aquela pessoa, né? Então, no contexto educacional, nós vamos pensar a comunicação aumentativa e alternativa já na educação infantil, na intervenção precoce, no início lá com aqueles pequenininhos. Se a gente já sabe de um estudante que ele vai ter necessidades de apoio da comunicação no longo prazo, imagina quão relevante é eu iniciar. Né? Lá aos 4 anos, quando é obrigatório o ingresso na escola, em vez de pensar lá no primeiro ano ou no segundo ano, quando se torna aí, quando o aluno ingressa no primeiro ano na escola, ou quando ele já tem 7, 8 anos, a gente perdeu um tempo precioso de apoiar essas interações e apoiar esse desenvolvimento da linguagem e articular melhor, por exemplo, com o processo de letramento, que é tão importante e um grande objetivo da escola também. Aliás, letramento é um assunto muito importante e que dá muito pano para manga também no contexto educacional. Tá? Então, enfim, eu quero, né, te convidar então para essa reflexão aqui, né, e pensar junto, né? Me diz aí como é que você acha que a gente pode aí fazer essa união de forças para que a comunicação realmente seja acessível e significativa para quem precisa, né? E comenta para mim também se na sua escola ou na sua atuação clínica você tem realizado aí e tem encontrado esse espaço de colaboração. Eu vou adorar saber, tá? Muito obrigada e até o próximo vídeo.